Ai, eu durmo sempre escutando Drake, sempre. Acho que eu conheço todas as músicas do Drake, ligado? You're looking hard, thank you. I don't think so, I don't agree with that, but thank you. I'm talking. Fecha, caralho, da viu? Porta. Brincadeira. Brincadeira. É meu pau no seu corpo. Hello. Thank you, guys. You have a good no. Quer? Eu mandei mensagem pra Dayane. E daí que ela vai mandar? O que que é? Yes, we speak Portuguese. Aqui? Vamos lá na casa dele depois? Tá bom.